Você já pensou que tudo que a gente faz nas redes sociais foram moldados para chamar a nossa atenção? Provavelmente já, né? E já pensou o quanto essa informação é usada contra a gente mesmo? E principalmente usada para moldar como a gente se relaciona? Hoje a gente vai falar sobre O Dilema das Redes, o documentário que está no Netflix, que se você ainda não viu, você devia antes desligar as suas notificações e correr para assistir. Olha, primeiro eu vou fazer um alerta. O início do filme é quase que uma pegadinha de tão ruim. O filme começa extrapolando todos os clichês de documentário que você possa imaginar. Então, o filme começa com aquele padrão, com as pessoas sentando e se organizando para serem entrevistadas. Para preparar você a assistir um filme totalmente baseado em entrevistas, podia muito bem ser um bom podcast. Inclusive, uma coisa que eu acho péssimo, que é fazer a mesma pergunta para várias pessoas e tentar confrontar elas. Acho que isso já é uma grande pista de um documentário ruim. E aí, para ser mais clichê ainda, eles usam todas as sonoras possíveis de áudios de reportagens televisivas, manchetes de jornal, criando uma rampinha até você revelar sobre o que é o filme. Enfim, comecei a assistir e achei que lá vinha um documentário ruim pela frente. Bom, e se você conseguir sobreviver a esse início de filme, tenho certeza que você pode gostar no decorrer dele, porque tem muita coisa legal. When you go to Google and type in climate change is, you're going to see different results depending on where you live and the particular things that Google knows about your interests. O tema é super interessante e o recorte que eles dão é super legal sobre como as redes afetam não só a nossa vida, mas como a gente se relaciona. What I want people to know is that everything they're doing online is being watched, is being tracked. Every single action you take is carefully monitored and recorded. A primeira coisa que me chamou a atenção é que todo mundo é muito jovem, muito novo, e eles são insiders da indústria. Essa indústria da mídia social, ela é tão nova que os experts são todos garotos, são garotas, são todos muito novos. Isso eu achei uma coisa interessante, você ter jovens veteranos para falar de um assunto. E aí, pouco a pouco, a coisa começa a te dar umas pistas. Como eles usam todos os clichês possíveis de documentários e dispositivos, eles começam a usar umas imagens que você não entende direito o que é. Eu achei que era parte de um filme que eles estavam usando, ou então de algum anúncio, alguma propaganda. E aí, pouco a pouco, você vai vendo que você tem um filme dentro do filme. E aí começa a soar interessante. Essa história de ficção começa a mostrar a vida de uma família e como eles se relacionam com as redes sociais. Eu acho que reconstrução em documentário é um negócio muito difícil de fazer. Quando você quer misturar ficção dessa maneira para exemplificar, para ilustrar alguma coisa, é super complicado. No caso desse filme, eu achei que a entrada foi boa, porque como ele tá usando esses clichês que envolvem o fazer documentário, parece que você está vendo uma outra coisa e não parte do filme. E pouco a pouco a história vai se revelando e vai ficando cada vez mais interessante. O que acontece é que uma história acaba dando em outra história. O que parecia ser a história daquela família e como ela se relaciona, rapidamente ela dá um turning point para parecer que você tá dentro de algum episódio do Black Mirror. E isso fez eu pensar em outra coisa que tem tudo a ver com a história desse filme. A gente sabe, desde o Stranger Things, que o Netflix usa seus algoritmos e suas informações para criar novos produtos. Então, eles sabem, obviamente, pelas informações dos usuários, que os documentários estão realmente em alta. Mas também, coletando seus dados, eles podem entender que muita gente gosta de Black Mirror e coisas de ficção científica, que se relacionam com esse presente distópico que a gente pode estar vivendo agora. Então, o que eu acho é que eles usaram seus algoritmos para entender que se eles juntassem Black Mirror com um documentário expositivo, eles podiam fazer um grande filme. E eu acho que, de fato, eles acertaram. Bam, we're back. E a maneira que eles construíram essa engrenagem, que é essa espécie de divertidamente, se a gente for fazer alguma analogia, só que em vez de estar dentro do cérebro da pessoa, está dentro do cérebro da corporação, está dentro dos mecanismos que regem as redes sociais,
eles usaram de maneira magnífica. Acho que eles acertaram em criar esse mecanismo para mostrar como funcionam as redes sociais por dentro, como os algoritmos buscam a sua informação e como constrói elas de uma maneira lúdica e cinematográfica. E tudo isso usando os próprios algoritmos que eles criticam no filme. E uma outra coisa que me incomoda também é que quando algum documentário quer te convencer muito de uma coisa, eu acho que é hora de desconfiar. Eu acho que documentários são ferramentas incríveis para levantar questões, para dar subsídio para a gente ter assunto e a gente discutir um tema. Mas quando tenta te convencer demais de alguma coisa, é hora de desconfiar. We built these things and we have a responsibility to change it. The intention could be, how do we make the world better? E não porque eu acho que alguma coisa ali esteja errada ou que eu não concorde. Não é sobre concordar. É sobre o quanto o filme e o realizador têm a necessidade de convencer de alguma coisa. É aquele filme que tenta deixar o mínimo de margem possível para você ter sua própria opinião. E eu não tô falando sobre nenhuma teoria da conspiração nem nada. Eu tô falando sobre realização cinematográfica. Sobre o quanto o filme tá te fazendo pensar ou tá querendo pensar por você. Facebook discovered that they were able to affect real world behavior and emotions without ever triggering the user's awareness. They are completely clueless. Bom, de qualquer maneira, acho que tem muita coisa pra gente aprender ali. Desde desligar as notificações ou tentar limitar a quantidade de tempo que você usa em suas redes sociais, até você entender que se você não tá pagando pelo produto, talvez você seja o produto. Enfim, O Dilema das Redes é um ótimo filme para te fazer refletir e pensar sobre como a gente está usando as redes. This is checkmate on humanity. Mas também é pensar como se faz documentário. Quanto quando alguém quer te convencer muito de uma coisa, talvez seja a hora de você dar um passo atrás e entender que coisa é essa. The flip side of that coin. The flip side of that coin. The flip side of that coin. Gostou do vídeo? Te provocou a pensar em alguma coisa? Se você já viu, talvez dê pra assistir de novo e pensar dessa maneira. Se você não viu ainda, corre e vai ver, porque o filme realmente é bom. Se você gostou desse vídeo, dá um like, assina o canal, mas também escreve pra mim o que você achou. De repente a gente pode começar uma conversa. Até a próxima.